As girafas. As girafas são mamíferos nativos do continente africano. A alimentação das girafas. As girafas são animais herbívoros, ou seja, alimentam-se exclusivamente de produtos de origem vegetal. Sua dieta inclui folhas, caules, flores e frutas. Apesar de se alimentar de várias espécies vegetais, algumas plantas são preferidas pelas girafas, como as acácias. A acácia é uma planta com espinho, mas a girafa é capaz de retirar as folhas com sua língua sem se machucar. Além disso, os dentes molares das girafas podem esmagar esses espinhos e os lábios flexíveis ajudam a pegar o alimento. Reprodução das girafas. As girafas fêmeas atingem sua maturidade com 3 a 4 anos de idade e os machos com 4 a 5 anos de idade. Apesar de atingir a maturidade nessa idade, o macho só começa a se reproduzir por volta dos 7 anos de idade. As fêmeas reproduzem-se a cada 20 a 30 meses e a gestação dura cerca de 460 dias. Geralmente, há o nascimento de um único filhote. Atualmente, essa espécie é classificada como vulnerável pela lista vermelha de espécies ameaçadas. Características gerais das girafas. As girafas são animais grandes, possuindo um tamanho de cerca de 5 metros e 70 centímetros de altura, e os machos são os maiores que as fêmeas. O peso desses mamíferos varia entre 1.180 kg a 1.930 kg. As girafas apresentam pernas longas, sendo as pernas dianteiras mais longas que as traseiras, e também um pescoço bastante comprido. Possui uma cauda que pode apresentar cerca de 100 centímetros de comprimento. Os olhos desse animal são grandes e sua língua pode chegar a aproximadamente 45 centímetros de comprimento, sendo essa uma característica importante na captura do alimento. Sua pelagem apresenta um padrão característico, sendo possível distinguir várias manchas em tons de marrom. Esse padrão de manchas funciona como impressões digitais, sendo diferente em cada indivíduo. A coloração das girafas é importante no processo da camuflagem. Vale destacar que, a depender do estado de saúde do animal e até mesmo da estação do ano, a cor da pelagem pode apresentar variações. Na cabeça da girafa é possível perceber a presença de 2 estruturas ósseas cobertas de pelo e pele. Essas estruturas são cornos especiais, denominados de ossicones, os quais são formados a partir de um osso que se funde com o osso frontal durante o desenvolvimento. As girafas vivem em grupo que apresentam cerca de 10 a 20 indivíduos, mas grupos maiores podem existir, bem como indivíduos isolados na natureza. No grupo há um macho dominante.